Esta carta destina-se a vocês, meus alunos. Quem olha para a escola e só vê paredes, não entendeu nada. Quem olha para vocês, alunos, e só vê números na chamada, acaba por negar ao mundo os seus agentes de transformação. A escola não se trata de tijolos e vocês não se tratam de matrículas, mas ambos são produtos e produtores da transformação. Assim, pensando em vocês, penso em nossas reflexões nas aulas de história. Penso em seus sorrisos largos, chinelos de dedo, blusas da farda, anseios, necessidades. E penso, o que temos herdado desses muitos processos que falam em libertações e independências? Então pergunto-me, têm sido vocês libertos? Têm sido vocês independentes? Esse ano, uma grande comemoração está por ocorrer. Trata-se do aniversário dos 200 anos da independência do Brasil. Mas quem é esse aniversariante chamado Brasil? Ele mora em quais bairros, estuda em quais escolas e tem quais cores? Na festa de independência que dele se comemora, o bolo será repartido igualmente entre todos? Ao soprar das velas, os pedidos por uma vida longa e próspera também se estenderá àqueles que cultivaram seu solo, lutaram suas guerras e acordaram de sol a sol para fazer deste um país em breve bicentenário? Desde já aviso que tenho suspeitas profundas que essa é uma comemoração para o qual vocês, meus alunos, não foram convidados. Suspeito que não façam parte desse Brasil que está por aniversariar a sua independência. Aqui, no nosso pedaço de Brasil, no chão da nossa escola, em dias que são considerados comuns, toques intervalados das campainhas estridentes marcam o fim de algum horário de aula, bem como é o chamado para a hora do lanche. Vê-se correria, filas longas, biscoito de animais, copos azuis de plástico e leite quente. Se olhar mais de perto, observará que a fatia do bolo da independência não está posta na mesa e nem faz parte do cardápio. Mas que para muitos, a comida que lá está ainda se trata da única refeição do dia e o motivo pelo qual estão matriculados na escola. Assim, os festejos de comemoração de uma independência são para quem? Muitos de vocês que outrora tinham em si todos os sonhos do mundo, mas que, sendo golpeados pela dura e cruel realidade das necessidades materiais da vida, foram obrigados a largar o lápis e a borracha e a escrever a partir de então os seus caminhos por meio do trabalho precoce, mesmo que convidados, não poderiam comparecer às festividades de independência. A vida adulta lhes alcançou mais rápido e sua condição social não os convida, mas os intima a produzir o seu sustento e talvez o dos seus mais de 5 irmãos. No horário dessa festa, vocês estarão batendo cartão de ponto em algum subemprego da esquina. Assim, as comemorações de uma independência são para quem? Olhando ao redor, também observamos que as cores que predominam em nosso ambiente escolar é o branco das paredes, bem como o branco da pele. Onde estão os seus colegas, os que deveriam ser meus alunos e que representam parcela significativa de nosso Brasil, cujo sangue, suor e cultura constituíram essa nação? Com tanta exclusão e discriminação, como podemos falar de independência? A trilha sonora dessa comemoração será o hino que se pretende nacional, mas bem que poderia ser uma marcha fúnebre. Portanto, enquanto houver fome, preconceitos, exclusões e negação ao próprio direito à vida para qualquer um dentre nós, não poderemos falar que no chão da escola ou em qualquer outra parte desta nação haja indícios de que sejamos independentes. Esperamos que um dia essa festividade tenha como aniversariante todos os Brasis e assim vocês, alunos, sejam mais que convidados, mas os próprios anfitriões da festa. O grito do Ipiranga que não existiu trata de uma independência que ainda não existe.
Mas há um lugar em que todos os dias essa independência luta por se construir. O seu grito se constitui em um chamado nominal, diário, simples e esperançoso. Escutemos. Atenção para a chamada. Vicente Francisco, Alcina Maria, Silvio, Maria Isabel. Frequenta as instituições apenas para ter o alimento do dia. Aonde se morre, se perde a vida por causa da cor da pele. Aonde com brutalidade essa vida também se ceifa. Pela tua orientação afetiva. Aonde mulheres são tratadas como inferiores. Os índices de feminicídio duplicam, triplicam. Como podemos falar de uma independência concreta? Ela foi tardia, incompleta, incompleta.